Funcionários do Salvar e do SAMU foram chamados para atender a ocorrência. O motorista Fabrício Andrade Silva, de 31 anos, que estava sozinho, recebeu os primeiros socorros ainda no local. Segundo informações de testemunhas que preferiram não gravar entrevista, o motorista que vinha aqui pela Avenida Mário Leal Ferreira, a Bonocô, perdeu o controle do carro logo após fazer essa curva no sentido Lapa, acabou subindo no canteiro central e batendo de frente com a coluna de sustentação dos trilhos do metrô. Com a força do impacto, a frente do carro ficou completamente destruída. A lataria amassada recuou e, ao que tudo indica, quebrou as duas pernas do condutor, que mesmo com muita dor, precisou ser imobilizado. Em seguida, ele foi encaminhado para o hospital.